tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao canal Thaisa Alves. E hoje eu vou começar um vlogzinho aqui pra vocês. Eu sei que vocês adoram, né? Ficar por dentro de tudo que tá acontecendo aqui, né? Nesse mundinho de festas. E aí, gente, esse vlog é sobre os preparativos do mêsversário da Júlia. Hoje é dia 26 de março. Júlia, amanhã, dia 27 de março, faz um mêsinho, gente. Como passa rápido, né? Uma fofura. Então, vou gravar pra vocês. Eu já pintei o kit de mesas que chegou, eu estava esperando, então vou usar tanto agora no mêsversário da Júlia, como também no aniversário do meu afilhado Miguel. E gravei um videozinho separado para mostrar em detalhes para vocês, deixar o link do vendedor, falar valores, deixar tudo certinho. Mas eu vou mostrar um pedacinho delas aqui, pintadinha para vocês verem, tá bom? Essas estão aqui, ó. Já pintei os tampos delas e já montei. Tá faltando só uma, que é a menorzinha, que os pés delas são de 10 centímetros, que eu fui comprar o parafuso pro marido colocar pra mim, montar pra mim, né? E aí, ó, já pintei todos os tampos, né? E, gente, tô apaixonadíssima. Apaixonadíssima por elas. São lindas, lindas demais. Já subi aqui pro meu terraço, vou separar algumas peças, né? Já coloquei as mesinhas aqui mais ou menos como eu vou querer à disposição. Esse aqui é o meu terraço, pra quem não conhece, é onde eu faço minhas festinhas. E aqui está o quarto da minha bagunça, onde eu guardo as minhas coisas de festa. E está literalmente, gente, uma bagunça. Uma bagunça tremenda. Estou precisando pegar ele daquela geral novamente, porque a gente vai fazendo festa, só vou entulhando aqui, só vou guardando. Então, vou separar algumas peças. Eu tenho peças tanto aqui, né? Como eu guardo aqui nesse balcão também. As peças mais frágeis, de vidro, né? Eu vou guardando aqui. Aqui tá os personalizados. Já peguei isso aqui lá do quartinho da Júlia. O bom de ter filhos com o mesmo nome é isso. A gente sai aproveitando tudo, né? Então, vou separar minhas peças aqui. Hoje é quarta-feira, dia 27 de março. Hoje é o dia do mêsversário da nossa Júlia, nossa bebezinha linda, né? Hoje vai ser a festinha, né? A comemoração desse mêsversário na noite. Estamos aqui de manhã, vou ajeitar hoje aqui os últimos detalhes, né? Pra esse mêsversário. Tenho essa cabeça de MDF, que foi um mimo da minha amiga Elvira, que é uma mamãe festeira linda, que adora estar mexendo com coisas de festa. Ela me deu de presente. E aí, ela já tava pintadinha, só que eu só dei um retoque, né? Ela é linda, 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 ó. Atrás eu não pintei, não, só pintei na frente. Eu creio, gente, que ela tenha uns 50, 60 centímetros de assim, ó. Contando já com as orelhinhas, mais ou menos. Linda, né? Agora eu vou imprimir um laço pra gente colocar aqui, vai ficar lindo, né? Eu pensei em fazer em tecido, mas eu acho que impresso vai ficar melhor, né? Acho que vai ficar legal. E já tô aqui com a minha baguncinha. Aqui as coisinhas do Miguel, do aniversário do Miguel. E já separei tudo aqui, ó. Aqui estão as mesinhas, né, que eu vou utilizar. Separei algumas peças, né, pra usar na decoração. Aqui estão os personalizados. Ainda falta colocar doce em algumas das caixinhas. Eu vou ver se eu gravo pra vocês. Aqui está meu suporte de painel, gente, ó. Né, as peças dele. Já tá tudo separadinho aqui pra levar lá pra minha comadre. Gente, esse suporte de painel é uma aquisição maravilhosa pra gente que tá sempre fazendo festas. Viu? Vale super a pena. Na época eu comprei no Mercado Livre. Eu paguei 120 reais, nossa, mas já me ajudou tanto, tanto. Então, assim, tem itens que são muito bons pra você comprar, pra você ter no seu acervo de festas, se você é uma mãe festeira que sempre tá fazendo festas, dos seus amigos, dos filhos, da família toda, vale super a pena, viu, essa aquisição do suporte de painel. Ajuda demais, principalmente quando você vai em lugares que não pode colocar coisas na parede, então ajuda muito. Né? Outra aquisição que eu adoro, já faz anos que eu comprei, foi pro primeiro aninho da Júlia, foi esses tecidos de voal. Gente, eu já usei tanto, eu tenho dois pedaços de 4 metros cada um.
E eu já usei muito, eu já usei em batizado, eu já usei em aniversários aqui, vários. Então, assim, essa cor branca que eu comprei é neutra, combina com várias, várias coisas. Essa é uma pecinha que faz parte do kit de mesas que eu comprei. Vou levar isso aqui também, gente, olha. Quem aí se lembra? Já tivemos vídeo aqui no canal, ó, uma diquinha super barata, econômica, uma bandeja da Mini feita de papelão e EVA. Olha aí, ó, papelão e EVA. Eu fiz tanto a da Mini como a do Mickey, que dá para você usar de bandeja, dá para usar na decoração, se você quiser também. É fácil, barata e fica linda. Vou deixar o link aqui para vocês conferirem lá o passo a passo, né? Se tiverem nesse tema, fica lindo. Dá para você fazer em outros temas também, viu? Adaptar. Eu fiz o ossinho, usei no aniversário da minha filha da Patrulha Canina, né? Uma super dica aí, porque fica bem baratinha essas bandejinhas personalizadas. Agora eu vou lá imprimir o laço da cabeça da Minnie. Aqui, olha, eu coloquei aqui, ó, imagem laço mini PNG. Apareceram vários, você viu? Ó. Aí eu escolhi o laço que eu mais gostei. A gente clica com o botão direito, coloca em salvar como, e aí você salva, né, em alguma pasta no seu computador. Depois, ó, aí eu vou aqui. Aqui, ó, está o laço que eu escolhi. Tá vendo? Aí o que que eu faço, ó? Ele tá aqui. Eu clico com o botão direito, coloco lá em cima em imprimir, aparece essa janela aqui. Aí o que que eu faço? Eu tiro assim esse Vzinho aqui, essa marcação, ó, ajustar imagem ao quadro. Tiro. Só que aí eu vou marcar esse daqui, ó. Quero que ele fique um pouquinho menor, ó. Só isso, gente. Só faço isso. Aí eu coloco aqui, ó, papel gloss que eu vou imprimir. Eu vou colocar no padrão alto, tá? Agora eu vou colocar a folha. Eu uso, gente, esse papel fotográfico aqui, ó. Papel fotográfico A4 gloss, 180 gramas. Vem 20 folhas. Eu compro lá na Infoléu. Olha o site aqui, para quem quiser, tá? Eles vendem tanto na loja física como online. Vou colocar para imprimir. Vocês sempre me perguntam, olha, minha impressora é uma Epson. Ela é desse modelo aqui, L375. Gente, super recomendo, viu? Uma impressora ótima, econômica e maravilhosa. Tem uma impressão muito boa. Olha, me ajuda demais. Já tem 2 anos que eu tenho ela e super recomendo, viu? Agora só esperar imprimir esse laço lindo da Mini. Ó, já recortei. Ai, que lindo, gente. Amo a Mini. Amo, amo, amo. Vocês sabem, né? Ela ficou no tamanho de 24 por 16,5. Eu achei que o tamanho ficou ótimo, ótimo, ó. Vou colocar aqui pra vocês terem uma visão. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça, gente. Lindo demais, né? Agora eu vou colar. Vou colar com a cola de silicone. E está prontinha a nossa cabeça da Mini para fazer parte do painel. Agora, já vou pintar essa pecinha. Vocês viram que ontem eu tava fazendo um teste de como que eu quero dispor a mesa, os personalizados, né, as peças de decoração. Isso me ajuda muito, porque eu tenho várias pecinhas em casa, várias coisas que eu fui comprando ao longo desses meus anos de mamãe festeira. E aí eu tenho, vamos dizer aí, um pouquinho de um acervo pessoal com várias pecinhas que eu amo, que são meu xodó. Então eu vou colocando, vou vendo quais peças eu vou usar. Nisso que eu faço esse teste antes, eu consigo ver se eu preciso pintar alguma peça, se eu preciso, né, às vezes até comprar algo ou adaptar com o que eu já tenho em casa, como é que fala? Pegar uma caixa, encapar com algum papel, da cor do tema, essas coisas assim. Então esses testes são muito, muito bons. Se você puder fazer, faça, né? Às vezes assim, você vai fazer num salão, vai fazer fora, você não tem a mesa aí que você vai fazer, mas você deve ter o tamanho. Pega uma mesa parecida, faça a disposição dos móveis, do que você vai quer levar, para ver se você precisa pintar alguma peça. Que nem eu fiz a disposição e vi que eu vou precisar pintar essa peça de preto, né? Que vai ficar melhor na decoração. Então é uma diquinha.
pode fazer o teste antes, como vai dispor os personalizados, as coisas, faça, isso vai te ajudar bastante. Principalmente na economia de tempo no dia da festa, porque você vai saber mais ou menos onde você vai querer colocar cada peça, os personalizados. Pode ser que você mude, sim, que é apenas um planejamento, uma organização inicial, mas vai te ajudar bastante, você vai ver, vai render o seu tempo no dia da festa. Vocês sempre perguntam a tinta que eu uso, gente. Eu gosto muito dessa da Acrilex. Já usei outras marcas também, ó. Mas geralmente é tinta PVA. Eu vou estar usando essa tinta preta, que é uma tinta que eu já tenho em casa. Essa é a fosca. Essa não é a brilhante, né? Esse preto, gente, eu comprei e já durou tanto. Esse aqui eu paguei por volta de R$2 e pouco, R$3. Mas tem os potinhos maiores, né? Que a gente paga por volta aí de R$6, R$7 também. E eu gosto bastante. Tem outras marcas, mas eu gosto muito dessa da Acrilex, tá? E aí eu vou pintar, esperar secar, pra de noite tá prontinha pra gente poder usar no meu aniversário. Vou mostrar pra vocês o que eu coloquei de guloseimas nas caixinhas, tá? As guloseimas são foi as que me sobraram do aniversário do Miguel. E também a Jéssica comprou chiclete pra mim estar colocando junto. Nessa caixinha aqui, que é a caixinha Milk, eu tenho 5 unidades dela. Eu coloquei Olix, uma balinha de goma e 2 balinhas de iogurte recheada. Na caixinha sushi, eu também tenho 5 unidades dela. Eu coloquei uma fine dessa de tubinho. Aí eu enrolei assim, ó, pra ela caber, né? Coloquei um bombom. Aí tá sortido o bombom. Uma balinha de iogurte. 2 chicletes desse push. E também 4 chicletes desse aqui. Na caixinha pirâmide, eu também tenho 5 unidades dela. Eu coloquei 3 chicletes e mais um pacotinho de bolitos. Na caixinha de bem casado, também são 5 unidades dela. Aqui eu só coloquei chicletes, ó. Eu coloquei 6 unidades desse daqui. E mais 3 unidades desse push. Na caixinha de acrílico também, nessa latinha, também foi chicletes. Eu coloquei 6 chicletes desse e mais 2 chicletes push, tá? Tem 5 unidades também dessa daqui. A cúpula foi a única que eu não recheei. A gente vai colocar docinho na hora da festa. Tá bom? Deu um total de 30 personalizados.